o som da indutância magnética. Não sei se vai dar para escutar o som da indutância magnética. É a superpotência, a supervoltagem de energia elétrica. A energia está saindo lá da subestação. Estação elevadora aí eleva as voltagens para 230 kV, 500 kV. E lá na estação geradora, lá na usina geradora, gera 13.800 volts. 13.800 volts que as turbinas geram. E aí, quando sai das turbinas 13.8, aí vai para a subestação para elevar para 500 kV, 230 kV, 68 kV, 68 mil. Obrigado por assistir a Macambira.